olhares atentos dos professores, os artistas experimentaram as diferentes formas da dança. E cada um deles, tem um segredo para contar. O de Black, a parte mais especial dele é a calma dele. Ele é uma pessoa muito calma, centrada. Então, o mundo pode estar caindo que ele tá muito tranquilo. Because you came to my rescue. A simplicidade, sabe? A simplicidade, o carisma, a humildade. Ela tem foco, ela tem determinação. O Vitor tem uma alegria e uma verdade muito linda no corpo. No palco da dança e das emoções restaram apenas 4 estrelas. Bia Feres, Dani Hipólito, Vinícius de Black e Vitor Sarro. Nesta noite, os artistas terão que apresentar 2 coreografias. E eles encaram esse desafio no maior bom humor. Eu acho que foi só a minha beleza mesmo que me trouxe até aqui. E os jurados estão encantados só com a beleza, né? Não, mentira. Dançar não dança? Não, o quê? Menina, vou te contar. Eu não sei o que vai ser assim. Temos só 4 e só 3 vão pra semifinal. Eu espero ser um desses 3. 3 vagas. A busca por 500.000 e participantes entrosados de um jeito nunca visto antes. Durante a 5ª temporada, a gente pôde ver o empenho do de Black, o único artista que ainda não conheceu a zona de risco. Tô sempre entregando o máximo. É corpo, alma e meu coração. A Dani, atleta, te fez chegar até aqui? Eu acho que... não sei se fez chegar até aqui, porque eu acho que cada programa é um programa, cada semana foi uma semana. Eu acho que sim, a questão de a gente não desistir, da gente levantar, da gente ser focado, da gente ser determinado, isso ajuda muito. Eu acredito que a minha experiência como atleta, né, a minha determinação é um ponto muito forte, positivo a meu favor. Fácil mesmo é a percepção que a Xuxa tem dos 4 semifinalistas, a começar pelo Vitor Sarro. Ele entrou como um cara, ninguém tá acreditando em mim, e conseguiu com que as pessoas acreditassem nele. Então ele tem muita confiança nele. Eu acho que evolução e essa frase de querer, poder e conseguir é com ele. Eu acho que a mais competitiva é a Dani. Eu acho que a que ainda não está sabendo o quanto pode dar é a Bia. E acho que o de Black achou que ia ser fácil e não é bem como ele imaginava. Então, eu tive essa sensação conhecendo todos eles. Então, você já sabe. Hoje, você aí de casa define as 3 vagas para a grande final. A gente te espera!